venda nesse catálogo do leilão tão seleto. A gente está, Carlão, nos principais leilões aqui de Uberaba, não só o Elo, mas também vários leilões durante esse tributo de Uberaba. É uma oportunidade de divulgar, né, o VMAX, a Virgínia de Medicina, os benefícios dessa tecnologia e o pecuarista na melhora de limpeza e mais carcaça. Aliás, falar em divulgar, né, a Fibro fez um belo de um trabalho aí, patrocinou o filme Leilões Rurais. E nós estamos juntos também no começo da abertura da Exposetu, né? Anteontem, não é isso? E na abertura da Exposetu, nós estivemos lá no Museu do Zebu. Conta para o público como é que foi, o que é que a Fibro fez com o filme Leilões Rurais. Bom, com a direção brilhante aqui do meu amigo Carlão, né? E também roteiro da Public, nós fizemos um filme contando a história dos leilões rurais no Brasil. Os pioneiros dos leilões, né? Trajano Silva, Pino Machado, Sérgio Missa, enfim, Djalma Barbosa, muita gente boa e todos os leiloeiros também que estão ainda na atualidade. Falando sobre a história do leilão, desde os primeiros leilões vindo da Argentina, começando no Brasil, até o surgimento das empresas aqui. Então é um documentário maravilhoso, com muitos, muitos depoimentos. Esse material a gente doou na abertura da Expo Zebu para o Museu do Zebu. O Museu do Zebu vai comercializar o DVD para quem tiver interesse. Aí também, logicamente, cedemos várias cópias para várias pessoas aqui. Trabalho maravilhoso, imperdível. Vocês precisam assistir em breve, quem sabe no canal Rural e no YouTube. É isso aí, gente. Na verdade, muito obrigado. Esse é o Fala Carlão da série especial, da série Fibro. Você pode acompanhar esse Fala Carlão e todos os demais da série lá no canal do YouTube do Fala Carlão, que está aí embaixo. Você entra lá, curte, compartilhe com seus amigos. O Fala Carlão especial com o presidente da Fibro vai ficando por aqui.